Aí, gente, essa é a minha irmã. Minha irmã tá arrancando a mandioca. Aí, tá vendo? Vocês não sabem arrancar mandioca. E nem sabem plantar mandioca. Puxa que sai. Opa! Arrancou a mandioca. Hein? Uma ali é grande, hein? É essa que você gosta? Então toma pra você. Curte, comenta, compartilha, vai lá no YouTube, seguir nós lá, escreve lá e assina o sininho pra quando eu tiver com o vídeo você receba!